E aí, tranquilo? Então, chega aí. A parada é o seguinte. São dois caras, certo? Um pouco maior do que eu, sim, outro um pouco maior. O negócio é o seguinte, já tá tudo no esquema, certo? O local vai estar vazio. Vai estar vazio? Vai estar vazio. Tranquilo. Assim que você pegar os caras, tiver tudo sobre. Você liga pra mim. Só me ligar que eu já vou pro local, que eu vou ajudar a fazer o Não vai ter serviço. problema, é só ligar. Não vai ter problema, só ligar que eu tô lá. Beleza, então. Certo? Tá tudo certo, pode ficar tranquilo. A casa vai estar vazia, é só pegar e levar pra lá. Você sabe onde pega os caras? O lugar por onde nós vamos pegar o cara, tem um riachozinho, uma mata. É super tranquilo, eles costumam passar por ali, entendeu? Perto do rio, então? Perto do rio. Melhor, né? Não vai ter problema. Ninguém vai ver, já tá tudo sob controle. Já tem um pessoal meu na região, já de olho para que ninguém chegue perto. Serviço bem feito, não Então tá tem bom. como errar. Não, não tem erro. Beleza? Só me ligar e. Tranquilo. Beleza. Certo, então? Tranquilo. Vou ficar aguardando, hein? Beleza. Beleza.